No programa Visões da História, duas entrevistas feitas com o historiador Edson Lisboa e o pesquisador Jaime Jacu. Edson Lisboa é autor do livro Duas Barras nos Caminhos da Tapera, coautor do livro Os Crimes da Fazenda Ponte de Tábuas e tem um capítulo sobre a escravidão em Nova Friburgo no livro Teia Serrana. Lisboa fala sobre o seu campo de pesquisa, a escravidão em Nova Friburgo. Já o pesquisador Jaime Jacu fez um trabalho hercúleo de copiar e digitalizar todas as atas da Câmara de Nova Friburgo no século XIX. Esse trabalho facilita o ofício dos pesquisadores, já que a leitura dessas atas é difícil e demanda muito tempo para compreendê-las devido à forma e o estilo da escrita. Jaime Jacu falará sobre alguns registros que continham nessas atas e sobre a colonização suíça, já que é, inclusive, descendente de um desses primeiros colonos. Quando o Cantagalo foi ocupado, veio um mineralogista inglês aqui, em 1809, John Mavie. E John Mavie deixa seus registros, né? E ele já registra aqui a produção de café. Ele fala, inclusive, as minas já foram exauridas, os contrabandistas tinham tirado todo o ouro de Cantagalo e aqui dava para plantar café. Porque, inclusive, ele cita a venda de uma fazenda que a pessoa deveria procurar em Cantagalo, na vila, parece ser Miguel Félix, que era proprietário de uma fazenda lá que já tinha 3, 4 mil pés de café plantado. Então, o café já existia aqui na região. Em volta da colônia, das terras da colônia, já tinha uma produção de café. O Rio de Janeiro exportava, no ano de 1810, em torno de 50 mil arrobas de café. Agora, o café vai começar a ganhar a concorrência dele com o açúcar, ele vai começar a ter vantagens sobre o açúcar. Quais são as vantagens do café sobre o açúcar? Primeiro que um cafeiro durava em torno de 25 a 30 anos depois de plantado. O trato do café era relativamente parecido com o do açúcar, sendo que o café tinha uma deterioração muito menor no processo de transporte, né? Em 3 anos ele já estava dando o café, e a mão de obra dele era menor, ele facilitava isso. E a demanda mundial era muito maior, então os preços compensavam. Então já começa a se deixar de plantar cana-de-açúcar e o café já passa a ser um produto de interesse das exportações. Então você vê que o café vai ganhando o Vale do Paraíba. Em 1840, o presidente da província, Paulino José Soares, ele faz um discurso encantado no Rio, tem lá no relatório de presidente de províncias, e já diz que o café era o primeiro item das exportações brasileiras. E o Rio de Janeiro o maior produtor. Então a nossa colônia aqui foi em 1818, 1819, em 24, os alemães. Então já se tinha café aqui na região e muitos colonos suíços e alemães, posteriormente, abandonaram a colônia e rumaram para ali as terras situadas no Ribeirão de São José, o Ribeirão de Santo Antônio, para a produção do café. Outros foram para Cantagalo também se dedicar à produção de café. Família Bom, por exemplo, fez fortuna na produção de café. Os Monerá, enfim, vários suíços se dedicaram a isso e fizeram fortuna na produção de café aqui em Nova Friburgo. Nova Friburgo, quando foi instalada a colônia suíça aqui, foi instalada num território que tinha um registro onde se tentava fechar os caminhos do ouro. Então, a colônia, a colonização suíça alemã, é uma tentativa de ocupar os sertões. Aqui era conhecido no mapa como Sertões do Leste, ocupado por várias nações dos índios brabos. Era essa a única indicação. Então, o Cantagalo era um território absolutamente independente dentro do território português. Houve, inclusive, duas tentativas armadas de ocupar Cantagalo e fracassaram, porque existia um grupo de mineradores que não pagavam imposto à coroa e se estabeleceram lá e não tinham como tirar. Então, na verdade, eles conseguiram tirar os mineradores lá através de uma negociação. Somente em 1786 chegaram a Cantagalo. Já encontraram 200 casas em Cantagalo nessa negociação, quando ocuparam. Só que os mineradores só deixaram Cantagalo quando acabou as minas. Então, quando eles chegaram a ocupar Cantagalo, já não tinha mais nada. Então, o Estado português, o que ele fez? A coroa portuguesa começou a distribuir terras na região. Distribui sesmarias. E para você requerer sesmaria, você tinha que ter escravos. Senão você não conseguia. Você tinha que provar ter escravos para pedir sesmarias. Então, teve pessoas em Cantagalo que pediu para ele, para a mulher, para os filhos, e anexando aquele território enorme. E a colônia suíça e alemã aqui no Nova Friburgo
foi exatamente, estava dentro desse contexto, dessa estratégia de ocupação do interior, né? E foi ocupado, mandaram para cá a colônia. Só que a colonização aqui foi distribuído terras aqui em torno de 40 alqueires para cada colono. As terras não levaram em conta a topografia do terreno, né? Nós tínhamos aqui uma camada de solo, para você chegar ao solo, tinha uma cobertura vegetal muito grande, que eles chamavam de serrapilheira. Foi preciso muito sol e fogo para poder chegar no solo. Então, as primeiras tentativas de lavoura não foram felizes, fracassaram, teve que ser muito trabalho para poder a terra se tornar produtiva, né? Então, muitos colonos saíram daqui e rumaram para o café. Então, quando os colonos suíços e alemães chegaram aqui, já existia uma ocupação do entorno da colônia. E essa ocupação do entorno era já para a produção de café que começava. Tem um colono suíço, Henri Bon, e que em 1828 ele escreve na Suíça, ele diz, olha, o preço que está o café, a quantidade que eu venho plantando ano a ano, dentro de 15 anos, eu estou com o meu futuro garantido. Ele escreve isso, que ele se dedica à produção de café. Então, a partir de 1840, quando o Rio de Janeiro, o maior produtor de café, Cantagalo vai ser um grande polo exportador de café. E Nova Friburgo, ela vai estar localizada estrategicamente entre o porto exportador do Rio de Janeiro e o polo produtor de café de Cantagalo. Então, ela vai virar uma cidade na rota do café. Ela vai, aos poucos, tornando uma capital. Ela vai ser a capital comercial e cultural da elite cafeeira da região. Você deve observar que ainda existem alguns prédios aqui que remontam ao período do café. As construções do Barão de Nova Friburgo, do Barão de Cantagalo, do Barão de Duas Barras, são construções feitas em Nova Friburgo, onde eles construíam suas sedes aqui, para ficar aqui na cidade. O trem chega aqui em 1872, então isso começa o fluxo maior ainda de pessoas morando aqui na vila. Tanto é que os jesuítas vão se estabelecer logo na década de 80 aqui, né, um colégio jesuíta para educar, né, a grande quantidade de filhos fazendeiros que existiam na região, como também o Colégio Nossa Senhora das Dores, logo em seguida. Então, Nova Friburgo vai ter esses ares, você vai ver companhias de teatro se apresentando aqui. Com a vinda do trem, foi possível trazer o vidro, então a construção aqui, a arquitetura da cidade modifica, passa a ser usado o vidro, né, toda a arquitetura das fazendas vão ser modificadas, que era impossível anteriormente, né, com trazer vidro em carro de boi era difícil. Então, isso foi transformando Nova Friburgo nessa espécie de capital comercial e cultural da elite cafeeira da região. Então, produzia-se muito em Cantagalo, mas tinha sempre uma base em Nova Friburgo, né? E alicerçada também num turismo da época, né? A freguesia de São João Batista tinha uma característica muito especial, que eram de pequenas propriedades e grande concentração de trabalhadores livres, né, em Nova Friburgo. As outras freguesias eram mais cafeeiras e com mais presença de escravos, como São José do Ribeirão, Nossa Senhora da Conceição do Paquequer, que hoje é Sumidouro. Enfim, quando passa o trem por aqui, isso aqui vai ganhando áreas de metrópole, né? O figurino francês é obrigatório, as peças de teatro aqui no teatro, tem vários teatros que se inauguram na cidade. Enfim, quem leu o Almanac Lebre já começa a ver vários bilhares, toda uma cidade, um serviço voltado para o turismo. Na vila, a não ser as casas que tinham sido construídas para eles, que eram casas que pensavam aí que iria receber uma família em cada uma delas. Mas lá pelo tal do Gachê, que foi o encarregado de fazer, que fez o contrato aí com Dom João VI, ele usou de umas artimanhas lá na Suíça, quer dizer, ele quis ganhar dinheiro com a migração. E ele, então, trouxe, quer dizer, as 100 famílias representariam o quê? Umas 600, 700 pessoas. Né? Ele embarcou só 2015, 2020, isso aí é discutível. Pegou gente de tudo que é canto da Suíça, só deviam vir suíços do cantão de Friburgo, que é de língua francesa, e tanto que o nosso nome foi dado em homenagem à origem deles. Antes deles chegarem já era Nova Friburgo. Mas quando eles chegaram aqui, a não ser essas casas e umas casas auxiliares para, por exemplo, a casa da colônia e um armazém, um
um quartel de polícia que estava sendo construído e não acabou, uma olaria para fazer as telhas das casas, moinhos para que se destinariam a moer os grãos que os suíços colhessem por aqui para ajudá-los. Então eram 100 casas, sendo que uma parte foi construída ali exatamente onde está a Praça Presidente Vargas. E uma outra parte, que era uma aldeia, seria na vilagem, que os suíços chamavam da vilagem de Bá. E a outra no Paissandu, onde era a vilagem de O, a vilagem do Alto. Né? Foi o que eles encontraram aqui. E já encontraram, graças a, que eu acredito, a propaganda que foi feita da chegada deles naquela época, se bem que em termos, porque a propaganda naquela época era muito diferente do que é hoje. Né? E nem jornais a gente tinha. Mas tinha um jornal oficial e que dava as notícias da coroa. E uma delas é que ele tinha feito esse acordo, que Dom João VI tinha feito esse acordo para os suíços virem. E isso deve ter causado uma repercussão ali em torno. Essa notícia foi dada logo depois, deram aqui, foi feita uma emissão de apólices para o governo arranjar dinheiro para gastar com essa vinda deles. E isso deve ter despertado um bocado aqueles mais aventureiros que moravam lá pelo Rio de Janeiro de virem aqui para a região. Eles aqui chegaram, pediram licença ao Monsenhor Miranda, não confundir com o Monsenhor Miranda dos meus tempos, não dos seus, já passou um pouquinho, não é? Que foi o Monsenhor Malheiros Miranda. Ele era da corte, e ele, então, que foi encarregado de receber os suíços. Essas pessoas que vieram para cá naquela ocasião pediam ao Monsenhor Miranda, e ele dava uma chácara fora do perímetro programado para a vila. E os suíços chegaram e já encontraram muita gente aqui, ou brasileiros, ou portugueses, ou luso-brasileiros, eles chegaram aqui e se espalharam em torno da vila. As primeiras câmaras da vila, como não havia ainda a sede da Câmara de Vereadores, ela funcionava lá em cima no prédio do, hoje nós chamamos o Chateau ou Colégio Anchieta, ela funcionava naquele prédio, que era o maior prédio de Friburgo e era chamado pelo suíço de Chateau de Roi, quer dizer, o castelo do rei, porque era a única casa capaz de receber um rei aqui se ele viesse. E devia ser uma casa grande de segunda ordem, né? Porque aqui no meio desse mato todo, mas então era o Chateau de Roi.